Ah, meu Deus do céu, já comecei o vídeo apanhando. Tá falando sério? Eu posso comer. Fala, meus lobinhos, lobinha. Como é que vocês estão? E no vídeo de hoje, eu tô trazendo novamente Ultimate Forest Simulator. É mesmo, é? E no vídeo de hoje, eu tô jogando como uma tartaruga. Você tá falando sério? O Pernalonga já tem nível 25. Porque essa tartaruga não tem nome. Nosso objetivo é achar um ar. Ou será que não? Já vamos achar um ar já. Olha, tem ali um baú. Vamos descer. Tá chovendo. XP. Oi, peixe. Olha o jacaré ali, mano. Um urso. Olha o lugar que me deixou. Olha, tem jacaré ali embaixo. Poxa, mim. Olha aqui. Vamos dormir para sua passagem. Ó, tá noite. Vou dormir um pouco. Eu quero que seja dia. Mano, não para de subir. V.
explorou, o que tem pra cá? Olha que bonito! Um lugar perfeito pra matar tudo, perfeito. Tem peixe. Tem macarrão. A tartaruga não pula. Olha a cachoeira. Ih! Tem que tomar cuidado pra não cair. Opa, eu tenho um ponto. Aí finalmente parou. Deixa eu ver. Uhul! Agora tá nevando. Não, tá ventando, quer dizer. Surprise! Oh, um caranguejo. A tartaruga é carnívora aqui nesse jogo, ela é carnívora. Vamos ver o que tem pra cá. Não tem nada demais aqui, tem uma coisa lá no fundo. Eu vou dar uma parada com os outros jogos, por causa que eu vou começar a gravar vários simuladores. Depois, quando eu tiver gravado muito, eu vou voltar com os jogos online, tá? Bom, galera. Amanhã mesmo vai ter vídeo demo desse jogo, e eu acho que amanhã vai ter vídeo. Vai ter outro vídeo amanhã de do Ártico. Ultimate Arctic Simulator. Oh, será que não? Ó, tem um peixe aqui, vou clicar. Bom, por enquanto eu não tenho uma parceira. Eu não tenho uma parceira por enquanto. Olha, eu me escondi dentro do casco. Um bebê água, né? Parece que é uma tartaruga mesmo. Não é uma jabuti. Vou lá em cima. Vai, minha filha, sobe. É pra hoje. É pra hoje que vem subir. Aí, ó.
Então é assim, tchau, até o próximo vídeo. Now the world don't move to the beat of just one drum. What might be right for you?